O Tonho tá querendo dar 10 real. 10 reais? Não, conversa, homem. Só nesse... É. Não. Tem... Se por quanto é que tu me dá? Eu digo, não, você vai fazer Não. eu tô dentro das contas. Trabalho na diária, homem. Pé de buritizal ali, ó. Estamos aqui no brejo. Bom demais. E como é o nome? Bacuri tá aqui. Não tem problema não, né? Olha, como é que se quebra bacuri? Olha aí. Olha, sai um pouco ali, ó. Olha, pessoal. É um pedral aí, uma pedra, né? Que tá servindo aí de uma base, né, pra caixa d'água. Viu? Então a gente mostra pra vocês aqui, ó. Sou da roça. Olha aí, pessoal, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, Tonton. Olha aí, pessoal, que maravilha da natureza aqui, ó. A gente caía se for de alto, mas do chão. Lá em Araguaí. Olha aí, pessoal. Tinha lá um chamado seu Mesaque. Ele caiu no chão, liso assim, no piso. E bateu com a cabeça numa porta de vidro. E aí? Aí o resto ficou ruim e morreu. Rapaz. Pancada na cabeça. Pau. Escorregou assim, tchan, e bah. É, tem que tomar cuidado pra Rapaz, mas que bonitinho. não escorregar. Olha lá um bacuri lá, ó. Oi, pessoal, pra quem, ó, o pé de bacuri aí, ó. Hoje você come bacurizinho, olha aí, um bacurizinho aí. Rapaz, tava guardado pra mim. Tava. Rapaz. Ele viu de longe, pai. Pé de bacuri. O que o Tonho tá medindo mesmo ali, menino? Ah. A terra tá encharcada. E aquelas estacas lá de vocês, né? É. Na de cercar essa divisa bem aqui, aí. Porque ele tava com um gado solto aí tava dando certo não. Não tá melancia aqui, não tem? Tem melancia plantada aqui, aí ele soltou o gado dele aí. E aí o gado tava entrando aqui pra... Deu negócio já aí? Deu negócio aí, Tonho? Na pleita? Estão fazendo negócio. Rapaz. Né? Hein? Não deu negócio aí não? Como é que é? Os preços aí acertaram aí? Não. O Tonho quer pagar mais barato, né? Estão debatendo. O Tonho tá querendo dar 10 real. 10 reais? Não, conversa, homem. Só nesse... É. Não. Ele diz assim, por quanto é que tu me dá? Eu digo, não, você vai fazer Não. eu tô dentro das contas. Trabalho na diária, homem. Não, na diária. Na diária. Não, na diária não compensa. A diária de... E na empresa ele vem a hora que quer, na hora que chover ele não vem, é assim, mas o negócio... Aí como é que é? Tu quer empreitar isso aqui todinho, essa área todinha? Mas só do pé de caju pra cá, pra lá pra frente, depois que eu vou capinar, porque tá encharcado demais. Aí como é? Aí tu acha que vale quanto? Aí tu acha que vale quanto, Tonho? Hã? Não, Tá... no meu por... Quanto é que você acha que vale aí? Qualquer um 100 conto acho que vale. 100 conto? Vale mais, né? Bem que eles que não valem não, por exemplo é 80. Ah. 80, ele disse que não vale 100 conto, é 80. Tem que valer mesmo 200, né? Ixi, aí também... Não, eu falo o seguinte.
Não, fala o seguinte, moço. Empresa por 80 e 3 galinhas caipira e o café da manhã, almoço e janta. Entendeu? O almoço tem, mas a janta não tem não. Ele dorme em outro rumo. Ei, Toy. vou dizer barato pra tu. Aí nós já debate também no negócio também. Que tem... Não, ainda tem mais aí, moço. Aí, ó, tem serviço aí ainda. Eu quero captar isso aqui todo. E o Tijãozinho achou um bacuri. Mostra aí, Tijão. Bacurizinho aí, ó. Gostei. Esperando por mim. Tava aguardando pelo Tijãozinho o pé de bacuri. Olha, pessoal, aquele lá, já que usam aqui, ó, aquele lá, ó, pé de bacuri. É só esse quadrinho aqui. Fruta boa, né, Ti? Mas rapaz, isso aqui é bom demais. É onde tá mais enxuto. E não adianta o capo não. E aqui o pessoal percebe que já tá aqui um pouco embrejado aqui o caminho, né? Inclusive já até afunda aqui já os pés, olha, tá vendo? Ó? Olha aí, pessoal, afundando aqui, ó. Literalmente. Essa água vem dali, né? Ela tem uma nascentezinha. Uma nascentezinha, né? Aí ela passa aqui, no meio da terra. Bom demais, bênção de Deus. Olha aí, pessoal, como é que é a natureza aqui, ó. Água mesmo rasa aqui. Show de imagem aqui, ó, no nosso canal. E o cachorrinho, como é o nome dele? Isso é... Bota um apelido. Ela. Milisquita mesmo. Milisquita? Mas aqui era madeira pra fazer calvão, né? Era, João. Não fizeram não? Forma na terra. Olha uma caixa de maribondo, ele chega a tá em cezinha, viu? Isso aí, bom demais. O bichão daquele daí ele vem direitinho, tchan, bem na testa. Aí. Aí bem no surrão. Olha o pau de leite. Qual? É um pau muito procurado para fazer remédio. Qual? Esse aí? É para próstata, para inflamação, para mulher, para tudo. Pau de leite, né? Então, no caso, é uma planta medicinal, né? Uhum. Serve pra... Seu Vicente gostava de fazer garrafadas. Um dia ele fez uma até para mim. Uhum. Agora vamos passar aqui, passa primeiro o Tonton, aqui no nosso, Xinga. no nosso lago. Ali Buriti, ali, muito Buriti aqui, ó. Tá vendo? Ê, fartura. Que tal? Sabia que Buriti é bom pra mim? Buriti? Uhum. Buriti mesmo, assim. Olha. E é bom é assim, ó, comendo assim mesmo, né não? Uhum. Olha aí, pessoal, coisa maravilhosa aí, ó. Buritizinho, ó. Buritizinho pegado do pé aqui, ó. Coisa boa, maravilhosa, né? Bom demais. Água corrente aqui, ó. Rapaz, essas plantas aqui, ela rama, né? Até... Olha. Como é o nome dela, Totônio? Agora deu um branco, viu? Olha, pessoal, olha que maravilha da natureza aí, ó. Show de imagem aí. Antigamente chamava isso era taioba. Como é? Taioba. Taioba? Mas taioba é plantado em casa. Esse pé de buritizal ali, ó. Estamos aqui no brejo. Bom demais. E como é o nome? Bacuri. Bacuri tá aqui. Agora misturar bacuri com Buriti. Não tem problema não, né? Olha, como é que se quebra bacuri? Olha aí. Olha, sai um pouco ali, ó. Quer perguntar? Anda aí. Tá vendo, gente? Ó, bacurizinho. É, Totô? Não. Tomei café agora. Olha. Rapaz, eu também tomei, ó. Mas não tô... Todo mundo tomou, você não tem nada não. Olha, pessoal, ó. Ei. Fizeram um negócio? Bom dia, Ana. Oi, pessoal. Bom dia, Keliane, tudo bem? Bom dia. Tá no beijuzinho já, olha. Ê. Olha, quem tá no bacuri aqui já, ó. Mas o outro achou bacuri. Achou? Não, Ana, não come não. Tu vai começar a misturar aí, depois você toma aí. Depois eu tomo... Eu não quero nem... Olha, tem um bacuri que tá aí, que mais de vez dessa bacia aí. Ah, pai, vamos mostrar bem ali pro pessoal, Tonton. Aquela
Aquele pedral que eu vi ali. Ah, tá na frente. É, Mas mostra. só que não vai estar lá. Belagem não, porque o mato mesmo tá bom. É de vocês, né? É. Olha aí, pessoal, pé de laranja enxertado aqui, ó. Laranja, não precisa você sair, né? Ou melhor, subir, né? Pra poder pegar a laranja. Você pega aqui, ó. Baixinho. Na mão aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha o tanto ali, ó. Muita laranja. Graças a Deus, muita fartura, né? Não, Tem muito aqui. Tijãozinho? Graças a Deus, né? Muito bom. Olha, ó, muita laranja aí, ó. Laranja madura, laranja aqui daqui mais ou menos mais um tempinho vai estar também já no jeito já aqui, ó. Vamos aí, maduro. Tá vendo, ó? Muito laranja. É, porque sempre vai tirando mesmo aí. Esse pé de tanja nunca botou? Não. Vou botar... Aham. Esse aqui é outro pé de tanja, né? Esse aí já colocou? Não. São todos numa época só, mas... É. Eles são incestados ou são Não, dele? não. São da semente mesmo. Ah, da semente ele demora. Olha a rural ali. É. Carro de turismo aí. É, bichona aí é boa. Agora a gente vai mostrar, pessoal, pra vocês aqui do canal achei interessante ali um pedral, né? Eu achei interessante, a gente vai mostrar pro pessoal aqui no canal aí, pessoal, aqui. Coisa linda, maravilhosa aí. Tem época, né? Tem. Ninguém sabe quanto tempo Olha aí, pessoal. que ela foi É um- formada mesmo. Né? É um pedral aí, uma pedra, né? Serviu de pé de Que caixa tá servindo aí de uma base, né, pra caixa d'água. Viu? Então a gente mostra pra vocês aqui, ó. Olha que interessante. Tá vendo, ó? Doutor, em quantos metros de altura, mais ou menos? Você já mediram? Medimos não, mas acho que ela vai dar uns 4 metros de altura. Uns 4 metros, né? É. Dá uma quedinha até boa, né? Dá. De água. Uhum. Tá vendo, pessoal? Aí, ó. Eita, coisa maravilhosa. Bom demais. E Tijãozinho, o que você acha aí desse... É porque tava E o, espalhando demais a e o que é que você acha aí dessa pedra aí? O que você tem a dizer? É coisa boa, né? Muito Coisa maravilhosa, né? Uma coisa da natureza que o homem para fazer isso aí é Não, pode é até isso que aí. faça, mas é muito difícil. Até imitar, mas não É consegue. uma coisa que é natural, né? Já nasceu aí mesmo aí, E não o tem? mais importante é que não tem outras aqui pertinho, né? É. Pé de umbuzinho. O cara tava admirado de um jardim que tem lá no Emirados Árabes Unidos, onde vai ter a Copa. É o maior jardim do mundo. É, né? Aí atrai turista de todo lugar que quiser. Eu digo, rapaz, o cara fez um negocinho desse tamanho aqui. E Deus fez o mundo todinho. Não, é coisa mesmo que... Você aguou um pé de negócio desse aqui, um ano todinho ele seco pedindo água. Aí Deus manda 5 minutos de chuva. Aí E já fica bonito. fica bonito. É. Esse aqui tem muito lá para as bandas aqui na Embu. É, Para as bandas do Pernambuco, né? Eu não sou muito animado Bahia. com esse negócio de podação não. Esse pau, ele era muito bonito. Depois que cortaram ele, ficou assim meio... Pois é. Não foi? Olha aí, pessoal, pé de Embu aí foi. Pois é, mas é bom é crescer mesmo. Porque quando ele botar uma carga, meu amigo...